Nós estamos na lida da galinha aqui, né, Gugu? É. Estamos aqui debulhando milho para dar para as galinhas, cuidando das galinhas aqui hoje. Aí acompanha aí, pessoal. Quem não for inscrito, se inscreve no canal, já deixa o like aí nesse vídeo. E me acompanha também lá no Instagram, Mas, viu, pessoal? Eu vou debulhar uns milho aqui. São poucas galinhas, né? Eu vou debulhar com a mão assim mesmo. Não tem muitas galinhas, muitos animais, não. Bem, vamos lá, Gustavo. Ó, as galinhas já tá doida para poder comer. Olá. O portão mudou, GG. Agora o portão é aqui. O portão agora é aqui. Vai, entra, senão ela sai. Olha lá, Gugu, joga bem longeão. Joga, Gustavo, ela está querendo. Levanta, GG. Pessoal, eu tenho aqui essas galinhas, tudo raça misturada, gente. Não aconselho para ninguém, que isso não é o correto, viu? Mas a minha criação aqui é mais pro meu gosto mesmo. Aqui eu tenho algumas galinhas Rhodia, tem Sebright, tem Brahma. Tem várias raças misturadas que eu não aconselho para ninguém. O correto aqui, gente, é fazer as baias, uma para cada tipo de galinha. Agora, pessoal, eu vou lavar aqui o bebedouro, né? Que eu tenho que lavar todo dia mesmo. Pessoal, troquei a água limpa. E eu tenho uma super dica para dar para vocês. Isso aqui é aloe vera, né? Que é a babosa. Isso aqui é excelente, pessoal, para manter as galinhas saudáveis, para não dar doença, né? Prevenir doença. E eu parto ela no meio assim. Não, popó, pipi. E eu vou colocar aqui uns pedacinhos aqui na água, pessoal. Aí isso aqui eu posso deixar até 2 dias. E ajuda a prevenir doenças para as galinhas, viu, pessoal? Eu acho interessante, pessoal, que parece que só no Brasil que não consome a babosa na alimentação. Mas lá fora se consome muito em suco, em vitamina, porque é muito nutritivo, muito saudável e faz muito bem para a saúde. Então, para minhas galinhas vai ser diferente, não? Vamos colocar aqui. Ajuda a prevenir doenças, né, gente? Calma, Giovana. A Giovana tá aí aprontando. Bebe. Ah,
Giovana tá ali pegando ração pra Cocó, né, GG? A ração, pessoal, eu trato com ração comprada. Pra mim é pouco, os pintos, né? Pouca galinha não compensa eu estar fazendo a ração. Talvez eu faça daqui uns dias. Também dou elas verduras, folhas, mandioca. Pessoal, Gustavo tá aqui cuidando das galinhas, né, Gugu? Cuidando dos pintinhos. Esses meninos gostam demais de cuidar de galinha. Aqui, gente, nós não consumimos a carne da galinha, consumimos só os ovos. Isso aqui é mais de diversão mesmo pra gente ter aqui no sítio, tá, gente? E como eu cuido delas, a gente acaba não comendo, né? Agora, se eu vender pra alguém, não tem problema, não tem nada contra quem come carne, não. Então, se eu vender pra alguém passar pra frente, não tem problema que a pessoa vai fazer com ele. Né, Gugu? Mas a gente não come, a gente só come os ovos. E aqui pra gente é tudo diversão. Aí, ó. Não, vou fazer um giro aqui pra vocês verem, ó. Aqui esse pasto é do vizinho. Nosso é até essa tela aqui, ó. Aí ali tá a estrada. Aí minha casa é lá atrás desse bambu ali. Lá é a horta. Aí aqui é a casa da minha sogra. Ela tá morando em São Paulo, mas a casa dela tá arrumadinha aí pra sempre que ela vem aí. Então, pessoal, pra quem perguntou onde que eu morava antes de ter aquela casa pré-fabricada, é aqui que eu morava. Aí aqui tá essa casinha aqui, meio improvisada. Eu tô pretendendo fazer outro galinheiro. Um galinheiro lá mais perto da minha casa. É, almoçar, mãe. Então vamos lá, vamos colher uns ovos aqui pra gente levar, pra fazer umas receitas. Agora, gente, vou fazer um lanche aqui de padaria, viu? Pro nosso café. Gente, eu vou usar 12 ovos para tá fazendo quindim, tá? Então, primeiro eu vou tirar aqui a clara. Primeiro eu vou tirar a clara. E aqui eu vou tirar a pele da gema. Vai ser 12 ovos, tá? Agora, gente, separar essas claras aqui e vamos continuar aqui para fazer nosso quindim. Aqui eu vou colocar 2 colheres de manteiga ou margarina, 400 gramas de açúcar. Duzentos gramas de coco ralado e 200 ml de leite de coco. Agora é só misturar tudo pra gente colocar na forminha. Não fique pensando, pessoal, que a gente come todo dia desse jeito, não. E não é todo dia, não, viu, gente? A gente não pode exagerar muito, não. Agora eu vou colocar nas forminhas, elas estão untadas aqui com manteiga e com açúcar, que é para dar aquele brilho. Vou assar no fogo bem baixinho por 30 minutos. Agora, enquanto o quindim assa, nós
nós vamos fazer uma massa aqui para fazer bombinha temperada. Vou colocar nessa panela aqui 2 xícaras de água, 4 colheres de manteiga, pode ser margarina também. Eu vou deixar aqui esquentar até derreter essa manteiga. Enquanto isso, eu vou já quebrar 4 ovos aqui. Nós vamos precisar. A manteiga tá terminando de derreter, vou colocar aqui sal, a água tá bem quente. Aí agora eu vou adicionar aqui 2 xícaras de farinha de trigo sem fermento. Vou mexer bem aqui, ser bem rápido aqui para não empelotar, para fazer essa massa. Parece uma massa de coxinha, parece um angu, né? Ó, soltou do fundo da panela, agora nós vamos colocar os ovos. Aí aqui, despecho nessa vasilha aqui. Vou dar uma mexidinha assim para poder esfriar um pouquinho. Vamos bater com a batedeira. Aí aqui, gente, ó, esfriou um pouquinho. Nós vamos começar a adicionar os ovos e bater com a batedeira, viu, pessoal? Vou colocar um primeiro. Aqui, gente, se colocasse mais uns 2 ovos, ficavam no ponto, assim, de colocar em um bico de confeitar, né? Um saco de confeitar. Mas eu quero tirar com a colher. Então, deixei esse mais duro. Aqui eu vou colocar cheiro verde, salsinha, cebolinha, um pouco de queijo ralado. Isso aqui é a gosto. Do jeito que vocês quiserem colocar aí. Aí eu vou colocar um pouco de orégano. Aqui pode ser colocado pimenta, pode colocar presunto, né? Depende do gosto do freguês. Agora, gente, em um pouco de água, coloquei 1 colher de fermento, para bolo. Lembrando que a massa tá morna, já não tá mais quente, aí eu coloquei o fermento. Agora, forma untada, a colher untada. Vou pegar pequenas porções, fazer umas bolinhas aqui. Agora aqui em cima, vou colocar mais um pouquinho de queijo. E orégano. Vamos colocá-la no forno também. Já tá pronto o nosso quindim, vou tirar para esfriar. Deixar o nosso quindim aqui esfriando. Enquanto isso, eu vou pegar umas goiabas para fazer um suco. Esse aqui é um pé de goiaba tailandesa, gente. Dá umas goiabas bem grandes. Todo ano eu usava encapar elas, mas esse ano eu falhei. Então, algumas deram estragada, mas ainda tô achando algumas boas aqui ainda. Esse lado aqui, gente, era tudo goiaba. Aí o Laureano cortou, porque a gente não mexe com a venda, né, dessas frutas. A gente mexe com horta. Mas aí sobrou esse pé aqui e tem outros pés de goiaba no restante do sítio aí ainda. Nossa, se eu tivesse encapado, tinha dado umas goiabas bem melhor, viu, gente? São goiabas gigantes, ó. Muito grande. Só que algumas estão estragadas, né? Não tá muito boa, não. Dá para aproveitar, né? Mas tem algumas que ainda tá boa. Deixa essas daí, Giovana. Vamos pegar aqui, ó. Olha, gente. O tamanho da minha mão. Vamos lá, levando as goiabas. Cuidado, você não cair.
guardando as goiabas aí, mãe. Tá? Isso. Pegar a sua, Gegê, porque a sua tá mais madura. Essa aqui, tá? Eu vou lavar aqui. Deixar as goiabas aqui, a Giovana dá uma mordida em cada uma. Olha só, gente. Essa aqui tá boa, viu? Agora tinha umas lá que tava assim, né? Vou fazer com casca e tudo aqui o suco. Uma só já vai dar um suco bem grosso. Bora ver, vamos virar aqui pra ver. Vamos ver como é que ficou, porque cheiroso ficou demais, viu, gente? Cheiro de coco. Uau! Nossa, ficou lindo. E tá cheirando, viu, gente? E Gugu? Epo! Epo! Você tomou banhozinho? É, vou já. Já? Tá vendo, gente, como é que esse menino é eficiente? Aqui, ó. Vamos ver o pudimzinho, ó. Ó. Olha, Gustavo! É, pô. Vamos mandar um beijo, pô. Vamos aproveitar e mandar um abraço aqui pro povo. Vamos mandar um abraço aqui pro pessoal. Um abraço pra Silvia de Goiás, que sempre acompanha a gente. Epo. O Vinícius, a Yasmin e a Josi dos Estados Unidos. O Osmar e a Cecília de Espada, Pernambuco. O Elias, a Ismaílda de Uberlândia, Minas Gerais. A Sandra, o Sérgio de Campina Grande, Paraíba. A Josineide de Brasília. O Hélio, a Elizabeth Pinheiro. E Eloí de Macapá. A Vanusa do Rio de Janeiro. Para Isis Fonseca do Amazonas. Para Edmilson Campos de Camaçaria, Bahia. E o Idelvandro, a Isabelle e o Felipe do Rio de Janeiro. Um abraço pra vocês. Muito obrigada pelo carinho, viu, gente? Manda um abraço pro povo, Gugu. Já, pô. Então, vamos agora tomar nosso café, né, Gugu? Agora, gente, vamos ver aqui nossa bombinha. Ficou grande, viu? Cresceu muito. Goiaba, filha? Tchau, pessoal.